Pronto, ó. Quando começar a ferver, eu costumo deixar um bocadinho, assim, um minuto, para aí. E agora vai ao critério de vocês. Se querem mais bastém, menos bastém, mais líquida. Fica ao gosto de cada bem. Não tenho que ir para ensinar ninguém, quem souber. Simplesmente fazemos, cada pessoa faz à sua maneira. É, gosto como gosto de filmar. Mostro a maneira que eu faço. Pronto. Está feito. Vou reservar agora aqui. E vou misturar os ingredientes que vou utilizar na carne. Ok? Então, vou pegar aqui vocês. Tenho aqui a carne. Tenho aqui 400 gramas de carne moída. Tenho aqui fiambre. Tenho aqui 4 beiros de fiambre, talvez não utilize tudo. Tenho aqui 250 gramas mais ou menos de queijo fatiado. Tenho aqui milho. Isto agora coloco na carne o que quiserem. Eu vou utilizar uma latinha de milho. Tenho aqui queijo ralado, mussarela. Tenho aqui sal para o tempero. Tenho aqui um bocadinho de vinho, tinto, massa de pimentão, Rita, dá-me a polpa de tomate que esqueci. Tenho aqui calda de pimenta e uma colherinha ou duas que vou tirar daqui. Tenho aqui azeite. Na carne moída, vou utilizar 2 pacotes de natas que tenho aqui, mas isso é opcional. Já fiz sem colocar isso na carne. Mas quem quiser coloca, quem não quiser, não coloca. Tenho aqui esta gelinha com massa de tomate. E tenho aqui cebola triturada e alho. E aqui tenho as placas para a lasanha. Que é, diz no caixote que tem ovo. E que não é preciso pré-cozedura. Ou seja, já estão prontas para ir ao forno. Ok? Então, vou colocar aqui o tripé e já vou mostrar como é que eu faço a carne. Pronto, a Rita agora vai tratar da carne. Vou colocar o azeite. Cebola e alho triturados. Mexe-se. Deixa-se fritar um pouco. Pronto, já deixamos aqui um bocadinho a fritar a cebola e o alho. E agora adicionamos a carne. Mas tem aqui 2 qualidades de carne. Porque a minha mãe gosta de fazer com carne mista. Tem aqui carne de porco e carne de vaca. Está um bocadinho congelado, mas a gente deixa fritar. Agora deixa ganhar um bocadinho de queijo. E adiciona-se 2 folhas de louro. Quando a carne estiver quase frita, depois eu mostro para vocês. Pronto, a carne já está a modo de colocar o resto dos ingredientes. Eu tenho aqui 1 colher de sopa de massa de pimentão com 1 colher de café de pimenta preta. E nós vamos adicionar aqui a carne. Adicionamos também o vinho. Polpa de tomate. E agora 1,5 colher de sopa de caldo de pimenta. E
E ainda não se mete sal. Eu vou ajudar aqui uma mistura. Agora, para dar uma corzinha, a gente adiciona o milho. Depois de misturado, colocamos um pouco de água que é para cozer a carne. E deixas uns 5 minutos por aí, até a carne ficar cozida, para a lasanha. Depois eu mostro. Bom pessoal, a carne já está cozida e agora vamos retirar as folhas de louro. E agora, quem quiser pôr natas, eu vou colocar dois pacotinhos de natas. E misturamos. E agora deixa-se apurar. Eu vou bater aqui o limo e vou agora tapar a panela por metade, assim. Depois eu mostro. Bom, eu já deixei aqui por um minuto ou dois. Eu já temperei com sal, mas não muito, porque o queijo e o fiambre também já tem sal. Então, se eu fosse colocar muito sal aqui, o que é que aconteceu? A comida ia ficar um pouco de muito salgada e não é nada bom. Agora apaga-se o lume porque já está pronto e vamos montar a lasanha. Agora eu vou montar a lasanha. Vou colocar um pouco de molho no fundo. Porque é para colocar as nossas placas. Agora vou colocar aqui a placa de massa. Vou colocar assim. Assim. Releve um pouco assim o barulho, mas as crianças já sabem como é. Parti aqui um pouquinho. Pronto. Agora eu vou colocar o molho outra vez. Para que coza bem. Agora aqui vou colocar o fiambre. Aqui é opcional, quem não quiser não coloque. Mas nós vamos colocar assim. Coloca-se o fiambre. Essas folhinhas são pequeninas, por isso leva mais tempo a colocar.
aliás, essas fatias. Mas pronto. Na cozinha não se pode ter pressa. Pronto, agora vou colocar o queijo. A gente também não está a comer lasanha todos os dias. Fica assim um bocadinho mais carinha, mas uma vez por outra podemos fazer. Pronto. Agora vou colocar de novo as placas da lasanha. Mete novamente o molho. É um dos pratos preferidos dos meus filhos. É a lasanha. Pronto. Acho assim. Vamos colocar mais uma camada de fiambre. Isto já está a dar cabo de mim. Pronto, para o vídeo não ficar muito grande, eu vou continuar aqui mais essa camada e depois eu mostro. Agora vou colocar mais uma camada de massa. Pronto. Vou colocar o resto do molho. Dê para fazer as três camadas. Agora aqui por cima vou colocar o molho bechamel. Acabo sempre com esta camada. Se misturar com o molho não faz mal. Não faz mal ficar assim. E agora aqui por cima, para ficar mais maldoso ainda, vai o queijo ralado. Sabem, isto também a gente não come isso todos os dias, como eu já disse. A gente sabe que isso é um pouco forte a nível de, tem muito queijo, tem muito tempero, mas como estamos assim pela Páscoa, decidi fazer lasanha hoje. Pronto. E agora vou colocar, Rita, dá-me os orégãos. Um pouquinho de orégãos.
falta aqui um bocadinho de queijo aqui no contém. Tá aqui mais um pouquinho. Uau! Este queijo que eu estou utilizando aqui é queijo São Jorge. Pronto. E agora, opção também, um pouquinho de orégãos. Agora vai ao forno. Agora vai ao forno e quando ficar pronto, eu venho e nós mostramos. Assim ficou a lasanha, já está pronta. Deixei aqui uns 7 minutos a repousar um pouco. Ali tem uma salada de alface, tomate e cenoura. Para quem quiser comer, não é? Agora vou colocar aqui no tripé e vou mostrar a vocês como é que ficou. Vou cortar aqui um pouco. Vamos ver como é que ficou. Nós não gostamos de lasanha muito seca, preferimos uma lasanha mais molhadinha e vamos retirar. E assim fica, ó, com bastante molho, o molho bechamel escorrer pelas nossas tirinhas de massa. Ó, aqui está. O queijo também está a derreter. E assim fica a nossa lasanha. Assim. Com bastante molho. Porque é assim que nós gostamos. Vou mostrar aqui por dentro como ficou. Assim. Vamos ver. Está bastante molhadinha. Eu espero que tenham gostado de mais esta receita. Não deixem de dar um gosto. Subscrevam-se no canal. Partilhem aí com a família, com os amigos, como quiserem. Muitos beijinhos, uma boa Páscoa para todos. E até outro vídeo.